A senhora Ditmaier disse que iria adorar assar o seu peru nesse Natal. Hum, é? Como está a senhora Dietmaier? O senhor Dietmaier disse que ela está de ressaca, mas ele não está de bom humor porque hoje ele levou um chute no bumbum. Deve ter sido o rapaz do jornal. <coughs> Cindy, isso não é da nossa conta. Ninguém gosta de fofoca. Mas eu não sou fofoqueira. Eu só falei a verdade. Cindy, quando você faz fofoca, não está falando dos outros. Mas de si mesma. E quando você faz fofoca, acaba assumindo que é uma fofoqueira. Então, quer contar mais alguma? Eu nunca tinha pensado dessa maneira. Querida, já está na hora de arrumar seu material da escola. Tá bom, mamãe.